Aqui eu encontrei várias das pessoas mais fabulosas que eu já vi na minha vida. Professores solidários, que querem que você aprenda o máximo da matéria e que não se importam, eles não têm medo de que você um dia saiba mais que eles. Tudo que eles querem é que você aprenda tudo que é possível aprender sobre aquele tema da forma mais competente possível. E isso para mim é muito importante, porque o meu sonho é dar aula. Eu quero voltar para o Brasil, ser professor universitário e mudar o mundo pela educação. Porque o único talento que eu acho que eu tenho é esse. É fazer pesquisa e dar aula, orientar. E estar aqui em Harvard me dá forças, me dá ferramentas, me dá conhecimento e sobretudo, vivência, para que eu possa aplicar tudo que eu estou aprendendo aqui para fazer o meu país ser um país melhor, sabe? Uhum. Desde a graduação, eu já tinha interesse acadêmico nos Estados Unidos. Quando eu cheguei no doutorado e eu descobri que tinha essa bolsa da Fulbright, eu obviamente não pensei duas vezes para poder enviar a minha candidatura. Na Fulbright é assim, você primeiro manda sua candidatura para a bolsa e quando você é selecionado, você busca um aceite também numa universidade americana. E aí a escolha por Harvard foi o passo 2. Depois que eu fui aceito na Fulbright, o próprio nome da Fulbright ajudou a abrir porta para ser aceito em universidades nos Estados Unidos. Quando eu mandei o e-mail para o professor com meu projeto, com meu currículo e todos os dados necessários, eu nunca nem imaginei que ele fosse responder, ainda mais responder positivamente. O legal é que agora que eu estou aqui, eu vejo que eu não precisava ter tido esse medo, porque há muito interesse por pesquisa que se faz no Brasil, há muito interesse por pesquisadores brasileiros, e a universidade é muito receptiva a nós brasileiros aqui. Então, quando eu estava no Brasil, a minha visão, e por isso isso gerava uma incerteza muito grande, uma aflição muito grande, a minha percepção era que Harvard era uma coisa inalcançável, que era impossível que eles quisessem minha pesquisa, que eu não era bom o bastante. Era isso que passava na minha cabeça o tempo inteiro. E quando eu cheguei aqui, eu vi que, incrivelmente, o pessoal de Harvard é simplesmente como a gente, são seres humanos, as pessoas não são diferentes do que a gente é no Brasil. Então, se você é um cara dedicado no Brasil, se você é uma pessoa esforçada, aplica, tenta, porque há muita possibilidade de uma pessoa competente no Brasil ser aceita para vir para cá. A universidade é tão cheia de oportunidade o tempo inteiro, é tanta coisa acontecendo o tempo inteiro, que na verdade, no começo, você chega aqui e você nem lembra onde você estava na semana anterior, porque é tudo acontecendo ao mesmo tempo. É o vice-presidente americano dando uma palestra 3 dias depois, é o presidente de tal lugar vindo hoje conversar com os alunos, é o ex-ministro de Relações Exteriores do Brasil vindo bater um papo com você e mais 5 pessoas. É tanta oportunidade o tempo inteiro aqui, e a gente não está acostumado com isso no Brasil, porque tem palestras legais, mas é uma aqui, uma ali. Aqui, se você não tomar cuidado, você fica indo o dia inteiro em palestra, em reunião. Então a transição para mim foi muito tranquila. Cidade apaixonante, universidade incrível, pessoas legais. Um ano é fácil de sobreviver. Mas se você não acreditar que você é capaz, nada mais importa. Não importa que você realmente seja capaz se você não acreditar que você é capaz. E muitas pessoas, eu conheci muitas pessoas no Brasil, na minha graduação, no meu mestrado e no meu tempo de doutorado, que são tão capazes quanto todo mundo que eu conheci aqui. Uhum. A única diferença é que elas não tentaram entrar. E seja cara de pau. Manda e-mail pro professor que você quer ter interesse. Acha alguém no Facebook que estuda aqui e faz pergunta. Procura o Dr. Class, manda e-mail. Uhum. Há recursos, há pessoas interessadas em ajudar. E apesar de dar trabalho, é menos difícil do que você imagina. Uhum. E é muito mais possível do que você sonha. Essa universidade é muito grande e, ao mesmo tempo que ela pode parecer um pouco impessoal, por outro lado, há pessoas incríveis aqui que vão ajudar você a conseguir fazer isso. Não basta só sonhar, tem que suar a camisa também.